Hoje é dia de evento preview de outono e inverno aqui na Grendelli Premium, gente, que fica no Garten Shopping. Bom, eu sou apaixonada por essa loja, todo mundo sabe que aqui tem a grife que eu amo de paixão, que é Jorge Bischoff. E hoje tivemos um evento muito bacana, super incrível, né, Sandra? Que legal que foi, né? Olha, me surpreendi, todas elas chegaram com muito amor, muito carinho e saíram daqui com uma pitadinha de querendo mais. Então a gente fica muito feliz em saber que a gente está agradando o público aqui no Shopping Garten. Verdade. Sandra, vamos falar um pouquinho do que já chegou. Gente, olha isso. Olha a elegância de um calçado como esse. Super tendência? Super tendência. E esse modelo, né, Fá? Todo mundo sabe que é o carro-chefe da marca que tu ama, que é Jorge Bischoff, né? Então, Jorge, esse bloquinho, salto bloco, é a tendência, é o carro-chefe dele. Então, a gente está com essa opção, estamos com a opção também do xadrez, que também veio numa textura maravilhosa, porque Jorge brinca sempre com as texturas, com as cores, né? Então, podem apostarem, gente, vocês estão super lindas e na tendência. E olha, gente, eu quero que vocês vejam o interior desse calçado, olha isso. É, além de conforto, é qualidade. Todas as ferragens maravilhosas. Eu puxo sempre a sardinha para Jorge Bischoff, porque eu acho elegantérrimo. Olha isso, super tendência também. Marsala vem com tudo, né? Não. Se vocês perceberem todas as grifes, todas as tendências da moda, blogueiras, a tendência desse inverno, a cor vermelha. E o Marsala pertence à família da cartela de cor vermelha. Então, assim, Marsala, vermelho, gente, apostem. Tá no guarda-roupa, tá nos calçados. Super mega tendência. E você, claro, com vermelho é tudo mais lindo, né? É uma cor do inverno, não tem? É vermelho. É super sensual. Agora, gente, o que é isso? É luxo puro. Então, em muitas peças, não sei se vocês estão percebendo, tanto nos calçados como também uma pegada nas roupas, está vindo muito pelo. Então, vocês podem apostar. Não vem com uma grande quantidade, mas o pelo vem com essa pegadinha de elegância. Então, vocês podem apostar que o pelo está vindo com tudo. Tudo, tudo, tudo de bom. Legal. E eu gostei também que a gente conseguiu mostrar para as mulheres, além das tendências de Jorge Bischoff, esse é um preview, tá, gente? Ainda não chegou a coleção toda. Tem Schutz, tem bastante outras grifes, né? Sim, Fá. A gente acabou de receber agora a Schutz, né? Que estava bastante cliente pedindo essa marca. É uma marca também bem apaixonante. Então, as clientes estavam assim, ai, não vai ter mais Schutz, não vai ter mais Schutz. Então, a gente agora tá com Schutz, tá com tudo. Mas também não podemos esquecer também da Luz da Lua, que tem muita cliente que ainda, ai, não sabia que vocês vendem Luz da Lua, então a gente vende Luz da Lua aqui. Tá com uma coleção maravilhosa também agora para este inverno. Outra marca que também a gente está chegando aí com bastante pegada, Carmin. Quem é apaixonada por Carmin, gente, vem aí. A gente tá com bolsas lindíssimas da Carmin. E os calçados também são totalmente chiques e glamurosos, né? Carmin, eu tô apaixonada também por Carmin. Então, assim, tem de tudo e para todas. Só aguardamos vocês mesmo para virem conferir esse preview, porque quando chegar a coleção, vocês vão ficar babando muito mais. Deixa eu mostrar esse, Sandra. Gente, olha isso! Não, isso é muito chique. Então, a gente começou com a Seconello e bastante cliente também falou, meu Deus, essa marca é tudo. Então, quem segue blog, blogueiras, fashionistas, gente, ela é super tendência, super moda, super estilo e o principal que eu vejo que as clientes pedem muito, conforto. 25 anos no mercado também. Olha que linda. Gente, vocês estão vendo que isso daqui é um veludo, né?
Super também, nesse inverno, veludo, pelo, brilho. E verniz. Verniz. O verniz, assim, ó, no verão, muitas clientes estavam com medo, porque tinha muita sandália com verniz. Então, assim, eu falei, pode apostar, porque o inverno vem uma pegada muito forte de verniz e realmente vocês podem observar. É verniz em bolsa, verniz em carteira, verniz em cinto, verniz em sandália e o verniz, queira ou não queira, deixa as peças mais elegantes. Bom, gente, vocês sabem que a Grindelli Premium fica aqui no Garten Shopping. Hoje tivemos um preview, um evento com uma palestra, Mulheres de Salto, Mulheres no Salto, com o fisioterapeuta Johnny Jablonski, que deu um show de conhecimento. Olha, tô 20 e poucos anos, né, no mercado de calçados, e a gente vê tanta dificuldade de perguntas de clientes que hoje realmente eu tive o prazer de aprender que realmente muitas vezes o problema não é o sapato, né? É quem está em cima do sapato. Então, assim, aprender que a gente precisa descansar os pés, a gente precisa tratar melhor os pés, porque através dele, né, que nos atura o dia inteiro em cima, nos aguenta, né? A gente precisa cuidar dele com carinho, com calçados bons e com boa postura também, né? Então, assim, ó, gente, só tenho que agradecer quem veio, quem participou, quem foi nossos parceiros, porque valeu muito a pena o nosso evento de hoje. Tô feliz, tá? Tô feliz. Estamos realizadas porque além do evento ter sido maravilhoso, um sucesso, a coleção tá linda e olha, isso não é nem a metade, porque a hora que chegar, a gente vai voltar a mostrar para vocês. Sandra, obrigado, você é uma super fera, a gente adora, nossa, o carinho que as clientes têm por você. É isso que eu sempre tento passar para minhas clientes, né, que a gente tá aí no lugar que a gente tá 6 anos, né, mas no mercado a gente tá mais de 20 anos. E o que eu busco muito hoje é relacionamento. Então, assim, hoje elas não me procuram só para comprar, mas sim para tirarem informações. Sandra, isso é legal, isso não é legal, o que que tu acha, o que que tu não acha. Então, é a confiança que elas têm no profissional. Então, hoje, eu só tenho que agradecer porque a minha vida é em função das minhas clientes. É isso, gente. Nós estamos aqui na Grindelli Premium, que fica no Garten Shopping. Estamos esperando vocês. E agora a gente vai bater aquele papo de sempre com o Johnny Jablonski, que vai nos dar as mesmas dicas, pouquinhas, né? Para que o nosso telespectador fique também ligado no que pode, mitos e verdades sobre o salto. Nesse evento de relacionamento aqui na Grindelli Premium do Garten Shopping, nós pudemos ver que realmente quem é o grande vilão do salto não é o salto, somos nós com os nossos comportamentos e as diferenças de corpos e situações que a gente tem. Eu acho que é mais ou menos isso, né, Johnny? Porque o fera falou aqui e todo mundo ficou quietinho. Johnny, aquilo parecia realmente uma aula. Foi tão legal, as pessoas elogiaram tanto a tua palestra, foi muito top, né? Que bom, eu fico feliz. Que na verdade é, né? Esse é grande mito, assim, quem é o vilão? O salto ou a dona? Sempre vai ser a dona, sempre, né? Então, na verdade, a gente desmistificou muitas coisas que a saúde tende a vender errado, distorcendo as coisas, fazendo com que as mulheres tenham uma preocupação a mais. E o salto não é para ser um problema na vida de uma mulher. Até porque a mulher fica linda de salto, né? Fica empoderada, fica chique, fica elegante. Então, na verdade, o salto não é um problema. Agora, o problema é como vocês estão usando. E é isso que foi o nosso papel hoje, né? Como especialista em coluna e grandes articulações, hoje a gente trouxe um pezinho aqui, né? Para mostrar a complexidade disso. Então, a gente está falando de 28 articulações e essas articulações precisam estar em harmonia para a gente poder organizar essa funcionabilidade. Então é importante a necessidade de um bom calçado, né? E aí legal a gente estar em uma loja de multimarcas, isso também é bacana, porque aí você tem um leque maior de opções, né? Não existe a marca melhor e a marca pior, existe aquela marca que se adequa melhor a cada pé e a cada mulher, né? Então é importante que você entenda qual é a marca que vai te servir melhor, que vai te oportunizar uma possibilidade de você ter um bom acessório, uma boa ferramenta, né? Então, na verdade, hoje a gente trouxe dicas de como é que deve ser usado o sapato, quais são as coisas que a gente deve fazer para não ter problema e dentro disso tirar o máximo proveito para que vocês possam usar esses sapatos sem se prejudicarem, né? E tendo com isso a possibilidade de ter uma vida mais saudável, mais organizada e obviamente evitar problemas futuros, né? Johnny, então usar dois tipos de salto durante o dia, fazer essa
variação? Troca, com certeza. O que a gente orientou as mulheres é que são os receptores de equilíbrio, né? Que são os receptores óculos motores que mantêm o equilíbrio, a coordenação. E esses captores entram pelo pé. E esses receptores têm que estar estimulados. Com o uso continuado, 4, 5, 6 horas, esses receptores vão se anulando e a gente vai jogando a responsabilidade deles para os músculos. Por isso que a gente cansa mais do que o normal. Então é adequado que as mulheres troquem de calçados pelo menos 2 vezes ao dia. Então, se de manhã usou um baixinho, use um alto à tarde. Se usou um fininho, use um mais grosso. Se usou um muito aberto, use um mais fechado. Então, esta opção de troca vai fazer com que os receptores se mantenham mais ativos e a gente não compensa os músculos trazendo um cansaço físico. Gente, não tem sapato errado, não tem salto errado, não tem nada errado. Tem o bom senso, né, Johnny? E a utilização errada. E isso é que faz a diferença. Isso que as mulheres adoraram, porque elas viram que elas podem usar o quanto salto elas quiserem, desde que seja com bom senso. E aí a gente também deu as informações da deformidade dos calçados. Então, assim, é muito importante que a gente não crie um apego tão efetivo sobre o calçado. Quando a solinha de fora já começou a gastar, o salto começou a gastar, é importante que a gente já repense a utilização. E o mais importante, quando a palmilha interna começar a deformar, marcar os dedinhos, também está na hora de fazer a troca do calçado. Então é importante que a gente entenda que um bom calçado não é aquele que nos deixa essencialmente confortável, porque aquele provavelmente já está deformado e ele vai alimentar a postura inadequada. Então é legal que a gente entenda que conforto não tem a ver com deformidade do calçado. Por isso investir em boas marcas, por isso ter um calçado que de fato vai fazer a diferença, para que você transcorra no seu dia de forma muito mais saudável e se prejudicando menos, né? A gente também falou das doenças, né? O que é a tal da Joanete, por que ela acontece? O problema nunca tá lá no pé, esse problema vem de outros campos, então não adianta ficar focando ali. As fasciites plantares, as artroses, todas essas doenças que são muito comuns, as tendinites, que não existem, na verdade é tendinopatia. Então todas essas alterações que são simples, rotineiras do dia a dia de uma mulher, e que se não forem olhadas e tratadas de forma correta, a tendência de limitar a função, atrapalhar a vida, interferir na renda, porque quando a gente não trabalha, a gente não ganha dinheiro. Então é importante também que a gente faça a coisa certa para tirar o máximo de proveito. Então a ideia de hoje, nessa loja super bacana, nesse teu evento super bacana, foi trazer para essas mulheres super bacana o entendimento de ter um bom calçado e dentro disso tirar o maior proveito disso. Legal, Johnny, olha, foi sensacional. Eu adorei, quero agradecer a tua participação, sempre, né, disponível pra gente e com informação, né, gente? Isso é que é o mais importante. As mulheres ficaram encantadas e quem não conhece ainda a Fisiotera ITC Vertebral, vale a pena conhecer. A gente vai lá mostrar o prédio novo, que, gente, que eu já tô querendo faz tempo. É verdade, a gente já fez 1 ano e ainda não fomos, né? Mas vai sair. Logo, logo a gente vai estar mostrando para vocês. Uma estrutura incrível, a clínica dobrou de tamanho, o corpo docente aumentou, a equipe está mais qualificada, os produtos aumentaram e a gente tem muita solução. E outra, gente, com custo diferente. Já foi a era de achar que o meu tratamento é caro. Não é caro, vale a pena e a gente tem coisas para cada situação. É isso aí, gente. Nós estamos na Grendelli Premium, num evento muito top, super bacana, super legal. E tratamos de muitos assuntos, né? Tivemos uma noite agradabilíssima com muitas mulheres, muitas amigas, muitas simpatizantes com a Grendelli Premium, que é uma loja multimarca e que tem várias grifes maravilhosas que a gente adora, ama, com um coquetel delicioso, as parcerias super bacanas de quem realmente aproveitou a oportunidade e a gente só quer agradecer. Grendelli Premium fica aqui no Garten Shopping e a gente espera você. E aqui tem aquela grife que eu sou absolutamente apaixonada, que é Jorge Bischoff. Uma grife chiquérrima, que tem uma qualidade incrível e que deixa a mulher realmente, de fato, muito elegante. Música.